Oi galera, sou eu, a Beni Parreira Barros. Isso é meu aniversário, ah, meu Deus! Você pede parabéns para você, mas. Então, eu vou contar até três agora já você canta. Tá legal? Dois, três, já! Vocês a meu aniversário. Então é isso, galera. Meu aniversário é algum. Eu tenho 13 anos. Tchau.